Meu nome é Fábio Mena e é um prazer estar com você aqui nesse programa. Hoje nós vamos tratar de temas interessantíssimos. Aliás, não só hoje, como no curso inteiro. Você não vai perder nem um minuto, você vai ver como vai ser legal. Agora, olha que interessante. O que nós vamos tratar nesta aula? Nesta aula vamos falar um pouquinho de justiça privada, de justiça estatal. Como é que fica isso? Como é que é essa dicotomia entre a justiça pública e a justiça privada? Será que existe mesmo justiça privada? Isso que nós vamos tratar hoje aqui. E mais do que isso, nós temos aqui alunos presentes. É, temos aqui pessoas que são estudantes de direito e que vão nos ajudar muito nesse programa, fazendo perguntas, participando, fazendo as anotações devidas. Portanto, veja bem quem são nossos alunos. Nós temos a primeira aqui, que você está vendo, é a Joselita. Olha aqui a Joselita, que vai sorrir nesse momento. Depois nós temos a Patrícia. Olha a Patrícia aqui. E nós temos também a Maria dos Reis, tá? Que elas vão participar conosco deste programa. Veja bem, se você ficar com alguma dúvida, eu quero fazer perguntas. Ótimo, você tem um canal para isso. Basta você enviar um e-mail. Eu vou ler aqui com você, ó. É saberdireito, anote aí, saberdireito@stf.jus.br. saberdireito@stf.jus.br, você está vendo por aí. Cuidado que o jus é com S, tá bom? Não vai confundir, não, tá? No e-mail, o que você tem que fazer? Você vai se identificar, vai dizer de onde você é, quem você é, e vai direcionar a pergunta já ao tema de hoje, tá bom? Eu aguardo a sua participação, nós contamos também com você através desse mecanismo, tá bom? Ótimo, ok? Vamos lá, então. Olha, o que nós vamos discutir, então? Justiça pública com justiça privada. Tema dos mais relevantes, até porque em qualquer roda de amigos, em qualquer situação que você estiver, certamente vem aquela crítica, ainda mais sabendo que você é da área do direito, e se você não for da área do direito, certamente é você que faz a crítica. O poder judiciário não funciona. Mas as leis são confusas. Mas essas decisões são estranhas. Todo mundo critica o poder judiciário. O que nós não estamos acostumados a fazer é arrumar solução para isso. Nós estamos acostumados a criticar. Arrumar solução, nem pensar. Não é um problema nosso. Esse é um problema do legislador, esse é um problema dos juízes, esse é um problema, eventualmente, até mesmo dos advogados. Acontece que essa situação tem que ser discutida pela sociedade como um todo. Não adianta apenas criticar. Temos que buscar soluções. E é isso que nós devemos fazer aqui. O meu convite a você, além, é claro, de nós estudarmos alguns pontos, alguns conceitos, algumas questões importantes, analisarmos algumas leis, mais do que isso, o meu convite é um convite de reflexão. Meu convite é um convite de reflexão. Você que é acadêmico de direito, você que é, você que já é advogado, você que é magistrado, você que é promotor, ou até mesmo você que é leigo, eu quero que você reflita comigo algumas situações. E certamente, após essa reflexão, nós vamos encontrar algumas respostas. Não digo a solução, mas as respostas, sim. Veja bem que interessante. Hoje, nós temos um sistema no nosso poder judiciário um tanto quanto desgastado. Acho que todo mundo sabe disso. O número de processos existentes, o número de causas em andamento, o número de recursos a serem julgados, acho que todo mundo sabe disso. A par dessa situação, nós temos um outro problema, que é o custo destes processos. O custo desses processos. Hoje, um processo... Em média, começa a custar R$ 1.800 e pode chegar aproximadamente até R$ 6.800. Um processo. Esse é o custo que as partes têm. Imagine, então, o custo que não tem o Estado, justamente para apreciar aquele caso concreto. Nós não vamos jamais conseguir uma solução para isso sem analisar o todo, sem analisar todas as circunstâncias. Não adianta, efetivamente, apenas mudar a estrutura material do nosso poder judiciário. Isso não vai resolver. Não é uma questão apenas de vamos aumentar o número de varas no fórum. Não é assim que funciona. Também não adianta apenas modificar leis. Já vou falar sobre isso. Só modificar leis não vai resolver o nosso problema. O que nós precisamos é buscar alternativas. O que nós precisamos é buscar mecanismos alternativos. Pois bem,
Na academia, na faculdade, o que nós estudamos? Nós estudamos jurisdição enquanto jurisdição estatal. Não foi isso que vocês estudaram? Não é isso que nós estudamos? Jurisdição estatal. Ok. E nós aprendemos lá uma série de circunstâncias dessa jurisdição. Por exemplo, a gente estuda que a expressão jurisdição, significa dizer o direito. Dizer o direito. Vocês lembram disso? Se não se lembra, não tem problema. Vai relembrar agora. Dizer o direito. Dizer o direito. Bom, então a gente cresce na faculdade com isso na cabeça. Toda vez que o juiz se manifesta, ele vai dizer o direito. Toda vez que o tribunal julga um recurso, ele vai dizer um direito. Qual que é a consequência disso? Acontece que a gente acaba, então, imaginando que só o Estado pode dizer o direito. Só o Estado pode atribuir, dizer quais são os direitos daqueles interessados. Só que isso não é suficiente. Só que, na verdade, esse conceito de jurisdição é um conceito, hoje, muito limitado. O juiz, ao processar uma demanda, o próprio juiz estatal, ao processar uma demanda, ele faz muito mais do que dizer o direito. Muito mais do que dizer o direito. É, ele, na verdade, ele vai buscar o interesse das partes. Ele busca até mesmo o interesse social. O que nós aprendemos? Nós aprendemos que a atividade jurisdicional tem como escopo principal a pacificação social. Nós aprendemos isso. Só que nós, geralmente, entendemos que essa pacificação social passa apenas pela aplicação da lei, pela aplicação do dispositivo legal. Para nós, muitas vezes, justo é a aplicação da lei. Só que os nossos tribunais, o STF, vem nos ensinando que não basta aplicar a lei. Vem nos ensinando que nós temos, na verdade, que verificar a necessidade das partes, que nós temos, na verdade, verificar qual é o sentido daquele caso concreto. E se nós partimos dessa premissa, certamente a nossa visão do direito vai mudar um pouquinho. O que eu quero de você hoje é quebrar alguns paradigmas. Eu quero que nós, neste momento, consigamos enfrentar o direito de uma forma muito mais ampla, de uma forma muito mais abrangente. E, na verdade, isso nada mais é do que a busca pela justiça que nos fez ingressar na faculdade de Direito. Quando nós ingressamos na faculdade de Direito, o que nós queremos é a justiça. Esse é o nosso anseio. E isso nós não podemos perder em hipótese alguma. Só que muitas vezes ele se decepciona, porque quando você vê a aplicação fria da lei, você fala, mas aquilo não foi suficiente para as partes, precisamos de algo mais. Pois bem, este é o momento de você refletir sobre isso. Busque incessantemente essa justiça, busque incessantemente aquilo que você entende como justo. Vai, busque, não desista disso, não podemos perder esse brilho. Só que se nós olharmos para o direito simplesmente como uma acepção técnica, vai ficar branco e preto o nosso direito. E não é isso que vem acontecendo. Não é disso que nós precisamos. Como eu disse, não basta criticar a estrutura do Poder Judiciário. Nós precisamos de uma nova leitura. De uma nova leitura. Na faculdade, lá na graduação, nós aprendemos o quê? Nós aprendemos que a jurisdição, não é? Ela pode ser contenciosa, ela pode ser voluntária. Ela pode ser contenciosa, ela pode ser voluntária. Contenciosa quando existe lide. Contenciosa quando existe um conflito. Na voluntária, na voluntária não existe lide. Na voluntária não existe efetivamente conflito. Existe o quê? A administração dos interesses das partes. Logo, veja que interessante. Nem todo procedimento judicial inclui um conflito. Nós já temos no próprio Código de Processo Civil, que é de 1973, procedimentos que são judiciais, no entanto, não tem conflito. No entanto, não tem conflito. Olha, isso é muito interessante. É um ponto que nós temos que prestar atenção. Nem sempre, e que eu falo de processo, eu falo em conflito. Mas eu falo,
Sim, quando estabeleço um processo, normalmente na atividade do Estado, numa atividade estatal. Na jurisdição contenciosa, o que faz o Estado juiz? Como eu disse, soluciona o conflito. Ele profere uma sentença, normalmente uma sentença de mérito, como diz o Código, uma sentença onde há resolução de mérito. Esse é o objetivo da jurisdição contenciosa. A deve para B. O que B faz? Procura o Estado, para o quê? Para que A cumpra com a sua obrigação. O que faz o juiz? Soluciona este conflito. Mas veja bem, quando B procura o Estado, né? Quando B procura o Estado, ele está pedindo o socorro desse Estado, o auxílio desse Estado. E qual é o nosso problema? Qual é o problema da sociedade brasileira? É que nós não temos uma cultura, e é necessário que seja implementado, e o CNJ está atento a isso, e todos os órgãos do próprio judiciário, se for necessário que B, que é o credor, antes de procurar esse Estado, se socorra de outros meios. Que B procure equacionar aquela situação sem esse auxílio do Poder Judiciário. Isso que é importante. É isso que nós precisamos implementar. Porque certamente, se B procurasse A na tentativa de uma composição, nós não teríamos essa ação judicial. Ou teríamos essa demanda judicial em última análise. Porque antes de promovê-la, aquele cidadão tentou conciliar, tentou mediação, tentou negociar, tentou equacionar de forma privada. Mas não. O que nós fazemos aqui? De imediato, nós vamos ao Poder Judiciário. Aquela história, aquela velha história, né? Procure os seus direitos. É, por quê? Com a estrutura que nós temos hoje, com a demora que nós temos na solução de um conflito, de uma ação contenciosa, muitas vezes, para aquele que é o réu, é melhor mesmo que o autor promova uma ação judicial. Porque ele sabe que vai demorar tanto tempo, que para ele é uma grande vantagem. Ou seja, esse déficit que nós temos na nossa estrutura faz, muitas vezes, com que a ação judicial seja, na verdade, uma grande oportunidade, quando, na verdade, não tem que ser oportunidade. Consigo afirmar que o Poder Judiciário deveria ser residual. Ou seja, aquilo que não é resolvido pela própria sociedade, aí sim, este é resolvido pelo Estado. Não é o que nós vemos hoje. O quadro é o inverso. Vamos primeiro ao Estado, e se tiver um acordo lá dentro, tudo bem, mas primeiro vamos à ação judicial. Por quê? Porque nós estamos acostumados com a presença do juiz, nós estamos acostumados com a presença do Estado. Falou em conflito, precisamos de um juiz. Isso também é fruto de muitos anos que nós vivemos no Brasil, de poderes centralizados, de ditaduras. Porque esse é o perfil dos Estados centralizados. Tudo o que acontece, eu vou procurar o Estado. E no Brasil nós tivemos não só a ditadura militar, a última que nós tivemos, e com consequências gravíssimas que todos nós sabemos, nós tivemos outras, como Getúlio Vargas, assim por diante. Nós estamos muito presos e acostumados com a mão do Estado. A mão do Estado. Quantos casos vocês conhecem que não poderiam ter sido resolvidos entre as pessoas e não foram? Foram ao Poder Judiciário. E às vezes se arrastam durante anos e anos. Porque as pessoas precisam do juiz. Porque as pessoas precisam efetivamente da mão do Estado. E é isso que eu quero que você reflita. Será que é mesmo necessário isso? Será que nós não vamos conseguir estabelecer outros mecanismos? Será que eles não existem e nós não utilizamos, na verdade? Que nós vamos discutir nas próximas aulas? Ou será que eu preciso mesmo
desse poder judiciário. O melhor, será que não é melhor deixar o poder judiciário com causas de fato importantes que sejam pertinentes a ele? Será que essa reflexão nos levaria, não poderia nos levar a um processo mais rápido, mais célere, mais efetivo? Será que esta não é a nossa questão? Será que essa não é a discussão desse momento? Bom, alguém vai falar assim, mas professor Mena, isso não é verdade, porque nós temos que obedecer ao Código de Processo Civil. Existe um código, no caso, né, estou falando de processo civil, mas pode ser processo penal, qualquer área. Estou falando de processo civil porque eu sou professor de processo civil. Nós temos que obedecer ao Código de Processo Civil. Temos, é verdade. Mas, muitas vezes, não basta apenas o Código de Processo Civil. Não basta apenas, entre aspas, o Código Civil. Vejam, quantas decisões nós temos hoje que ultrapassam as letras dessas leis infraconstitucionais? Quantas? E por que isso acontece? Porque nós somos obrigados hoje a fazer uma nova leitura desse ordenamento jurídico. Essa leitura ultrapassa o Código de Processo Civil, ultrapassa o Código Civil, ultrapassa muitas vezes até mesmo o Código Penal. Porque é uma leitura constitucional. É a leitura constitucional que nós temos que ter hoje. Não dá mais para se admitir, não é, aquele positivismo exagerado. O que é um positivismo exagerado? Se o código fala que a parede é branca, ah, ela só pode ser branca. Não. Se o código fala que a parede é branca, mas eu consigo, atendendo a preceitos e princípios constitucionais, estabelecer que ela pode ser azul, por que não? Se este azul é exatamente o que as partes buscam, por que não? Por que ela tem que ser branca de acordo com o código? É claro que eu tenho sempre que observar os princípios e preceitos constitucionais. Sempre. Sempre. Mas eu posso ultrapassar a letra da lei. E alguém vai me dizer, não, isso não é verdade, porque senão não preciso do código. Claro que nós precisamos do código. É claro que a existência de um código de processo civil é importante. Afinal de contas, vai estabelecer todo o procedimento, todo o sentido dessa ciência do direito chamado processo civil. Mas isso não quer dizer que o Estado, o juiz, tem que ficar preso a ele. Por que eu estou falando isso? Porque nós iremos discutir algumas coisas, como arbitragem, como mediação, nas próximas aulas, que ultrapassam a leitura desses dispositivos. E se nós não tivermos com a cabeça aberta, com a mente aberta, se nós estivermos prontos a refletir sobre isso, nós não vamos entender nada. Então, hoje, essa jurisdição contenciosa exige uma leitura mais ampla dos dispositivos legais. Vejam bem, e nós temos isso no próprio Código de Processo Civil. Vamos pegar o caso da repercussão geral. Repercussão geral. Já estudaram? Fizeram uma cara aqui sim, mas eu acho que não. Repercussão geral. Repercussão geral o que é? É um pressuposto de admissibilidade do recurso extraordinário. É um pressuposto de admissibilidade do recurso extraordinário. Só a título de revisão, lembrem-se que os recursos possuem pressupostos de admissibilidade. Para que servem os pressupostos? Para verificar se aquele recurso pode ou não ser admitido. Pode ou não ser admitido. Todo recurso tem duas fases. Na primeira é o juízo de admissibilidade. A segunda é o juízo de mérito. Admissibilidade e mérito. Mas o que isso tem a ver com o tema justiça privada e pública, jurisdição estatal e jurisdição privada? Tudo. Porque os recursos, na verdade, passam a ser o centro dessa história toda. Afinal de contas, quantas vezes não utilizamos recursos meramente protelatórios? Quantas vezes uma parte recorre apenas para ganhar tempo? Ela sabe que não vai obter êxito, mas recorre. E aqui, faço a minha culpa dos advogados, eu sou advogado. Muitas vezes no meu escritório, o que acontece?
Contar, você vai interpor recurso, sabendo que não tem muita chance, mas seu cliente precisa de algum tempo, a gente utiliza o poder judiciário para isso. Um grande equívoco. Não devemos fazer isso. Daí, então, a existência dos pressupostos de admissibilidade, cujo objetivo é justamente esse, é diminuir a possibilidade de recebimento dos recursos. Veja que interessante, já que as pessoas, a sociedade, já que os advogados, já que a procuradoria, já que a defensoria pública, né, não se conscientizam de que não deveriam interpor recursos protelatórios, o que faz o legislador? Cria filtros para diminuir o número de recursos. Já que eu não consigo conscientizar as pessoas, eu crio filtros e assim eu diminuo o número de recursos. Pensem no que eu estou falando. Tanto isso é verdade, que com o passar do tempo só aumentam os pressupostos de admissibilidade. E é o caso da repercussão geral do recurso extraordinário. A repercussão geral, enquanto então pressuposto de admissibilidade específico do recurso extraordinário, porque só existe repercussão geral no recurso extraordinário, tá? Enquanto o pressuposto de admissibilidade específico desse recurso, olha o que acontece. Este pressuposto não analisa apenas a letra da lei. É isso mesmo. Não analisa apenas a letra da lei. O que é repercussão geral? A repercussão geral se caracteriza o quê? Pela existência de uma matéria que ultrapasse os interesses das partes. Olha que interessante. É uma matéria que ultrapassa os interesses das partes. Não é uma matéria que só interessa ali ao autor ou ao réu. Tem que ultrapassar. O código utiliza uma expressão que é bonita, que muita gente não entende, né? Que diz assim, ultrapassar os limites subjetivos da causa. Tem aluno que lê isso, quer chorar. E agora, o que é isso? Simples, ultrapassa os interesses daquelas partes. Se aquela matéria for importante apenas para A e B, o STF não vai julgar o recurso extraordinário. Mas se ultrapassar os interesses deles, julga. E esta, olha que interessante, e esta matéria pode ter uma conotação jurídica, econômica, social, não necessariamente apenas jurídica. Está no código, artigo 543A do Código de Processo Civil. Você que gosta de anotar artigos, 543A do Código de Processo Civil. Para que a matéria seja considerada relevante, para que a matéria seja considerada suficiente para o julgamento de um recurso extraordinário, ela tem que ultrapassar os limites, os próprios limites das partes, desde que ela tenha uma conotação não apenas jurídica, pode ser social, pode ser política, pode ser social, pode ser econômica. É o próprio legislador que diz isso. O que o legislador está dizendo? STF! No momento de julgar, no momento de apreciar a repercussão geral, não leve em conta apenas aquilo que está escrito na lei. Considere outras situações para verificar se ela é de fato relevante. É o Código de Processo Civil. Fugindo desse positivismo exagerado que nós, muitas vezes as nossas universidades propõem. Eu digo isso porque eu sou professora de graduação. E muitas vezes o professor na faculdade, e aqui é uma autocrítica, é mais fácil ensinar o que está no código do que nos ensinar a refletir. Então nós saímos da faculdade, ou ainda quando estamos na faculdade, como mero repetidores de lei. O importante é decorar o artigo. O importante é saber qual é o artigo de lei. Não! O importante é saber por que tem aquele artigo. E quais são os fundamentos constitucionais dele? Porque se nós analisarmos e decorarmos apenas o artigo, nós nunca vamos entender o que é uma repercussão geral de recurso extraordinário, que ultrapassa esse artigo de lei. Veja, eu estou falando, nesse momento, de jurisdição estatal, pública. Não estou falando de privada. Então, essa repercussão geral representa uma matéria relevante do ponto de vista social, econômico, jurídico. Exemplo, só para não deixar passar. Vocês devem
já ter ouvido falar, que eram essas ações do Plano Collor. Já ouviram falar nisso, não? Plano Collor? É, Plano Collor, alguns planos econômicos, os expurgos inflacionários. Essa é uma matéria que tem repercussão geral. Por quê? Porque tem uma questão econômica. Não interessa apenas ao autor e ao banco, no caso concreto. Interessa a mais pessoas, ultrapassa. E aí o STF vai julgar este recurso extraordinário. Se não tiver essa matéria, ele não julga. Mas, professor Mena, e se aquele acórdão negou vigência à Constituição? Assim mesmo o STF não julga? Não! Ele só julga se a matéria for relevante, porque é para isso que serve o STF, o Supremo serve para isso. O Supremo não serve para resolver questões individuais, quando eu digo individuais, não estou falando de direitos individuais. Não serve apenas para decidir questões isoladas entre A e B, ele tem que resolver matérias mais importantes. Tanto isso é verdade, que normalmente dano moral, apenas dano moral, não representa a repercussão geral. Chegar um recurso extraordinário no STF, cuja matéria é dano moral, normalmente, tem uma ou outra exceção, mas normalmente não se analisa. Porque dano moral importa a quem? Apenas as partes. E o STF não pode se preocupar com isso. Mas está na lei! Não é problema do STF. Não é problema do STF. Veja então, esse é um exemplo, já vou dar outro. Veja então como o próprio legislador está atento a essa situação, essa realidade de sairmos de um positivismo exagerado, de tirar do foco do processo, da atividade jurisdicional do Estado, tirar do foco da atividade jurisdicional do Estado apenas a lei. Apenas a lei. Quer ver um outro exemplo? O Código de Processo Civil nos apresenta em várias situações o que se chama de conceito indeterminado ou conceito vago. Mena, não estudei isso, professor, na faculdade. Não tem problema, vai entender agora. Conceito indeterminado ou conceito vago. Tem um autor inglês chamado Carl Inglis, né, o pensamento jurídico e o positivismo jurídico, que trabalha muito bem esta ideia, que foi assimilada pelo nosso legislador. O que é um conceito determinado ou um conceito vago? É aquele que eu não consigo e não quero atribuir um conceito perfeito. Ou seja, é aquele conceito que não pretende limitar o instituto. Porque toda vez que o legislador atribui algum conceito amplo, ele limita o instituto. Eu vou dar um exemplo de algo que não é um conceito vago e indeterminado, ao contrário, que é um conceito determinado. Não sei se vocês vão se lembrar dos efeitos da apelação. Artigo 520 do CPC. Quem gosta do código, eu sempre digo isso, anota os artigos. 520 do CPC. O que diz lá? Diz que a apelação será recebida no duplo efeito, devolutivo e suspensivo. Salvo, aí ela traz todas as hipóteses. Nessas hipóteses, o recurso é recebido apenas no efeito devolutivo. Isso é um conceito determinado, porque o legislador disse, ó, nestes casos, a apelação será recebida apenas no devolutivo. Pensa comigo. Limitou o instituto, não limitou? O juiz, quando vai receber um recurso de apelação, porque é o juiz de primeiro grau que recebe, no momento que ele faz essa admissibilidade, ele tem que olhar o código como se fosse uma receita de remédio e pegar, ou uma receita de bolo. Eu só tenho essas hipóteses. Se não tiver aqui, eu não posso agir. Isso é um conceito determinado. Característica dos poderes centralizados, característica das ditaduras. Porque um Estado centralizado precisa de uma lei perfeccionista. Precisa de uma lei com conceitos determinados. Por quê? Toda vez que eu coloco um conceito determinado numa lei, eu diminuo o poder de quem? Do juiz. Já pararam para pensar nisso? Eu diminuo o poder do juiz. Lembra da parede branca? Se o código fala que a parede é branca, e se eu não fizer uma leitura constitucional, eu limitei, o juiz só vai dizer que a parede é branca. De certa forma, né, o nosso sistema ainda contempla essas situações, aqui não é uma crítica, muito ao contrário, porque
tem as suas virtudes e virtudes importantes, que é o caso da súmula vinculante. A súmula vinculante, de certa forma, diminui a possibilidade de atuação do juiz. Ainda nós temos isso? Ainda não, né? Que até porque a súmula vinculante foi instituída há pouco tempo, na forma que é no Brasil. Mas a súmula vinculante diminui, de fato, o poder do juiz. Só que a súmula vinculante já é uma interpretação da norma. Ela resolve conflitos dentro da norma. Então, ela tem a sua eficácia. Ora, quando eu falo em lei, em legislação, efetivamente, a estabelecer conceitos determinados acaba com o poder do juiz. Acaba com o poder do próprio juiz. Então, qual é a nossa tendência? A tendência hoje é a indicação de conceitos indeterminados ou de conceitos vagos. Nunca vi isso. Viu sim. Não são poucas as vezes que nós vamos encontrar no código. O juiz concederá a tutela antecipada, por exemplo, artigo 273, artigo 273, concederá a tutela antecipada se houver dano. Se houver dano. Em algum momento o código diz o que é esse dano? Não. Vai depender de quem? Do juiz e da alegação das partes. Isso é direito. Esta é a busca da jurisdição. É a alegação da parte, o convencimento do juiz e a liberdade do juiz atuar. Liberdade sempre limitada pela Constituição, não vamos esquecer disso. E a liberdade do juiz atuar. Que dano é esse? Não sei que dano é esse. Vai depender do caso concreto. Parece que isso não é importante. É sim. Este exercício que os advogados têm que fazer, esse exercício que o estudante tem que fazer, que o juiz, que o promotor, que o defensor tem que fazer, que a parte tem que entender, de certa forma, nos faz ver, né, que a atividade jurisdicional é muito maior que o próprio Estado. É muito maior que o próprio Estado. Eu tenho que soltar essas amarras. Se vocês pegarem, por exemplo, um outro artigo, 527, inciso 2 do Código de Processo Civil, 527, inciso 2 do Código de Processo Civil, trata do agravo de instrumento. Aquele recurso, lembra? Cabível contra decisão interlocutória. O que diz lá? Diz que o relator, no agravo de instrumento, converterá, essa expressão, converterá, ela é imperativa, converterá, o agravo de instrumento em agravo retido. O agravo de instrumento em agravo retido. Salvo, se a parte demonstrar que sofreu ou sofre uma lesão. Uma lesão. Que lesão é essa? Não sei. O legislador não estabelece. Não sei. Diferentemente da apelação, quando ele diz quais são os casos suspensivos, porque ali ele pressupõe que naqueles casos há dano, no caso do agravo de instrumento, depende da alegação de lesão. Conceito indeterminado. Você vai falar, mas isso é óbvio. Isso não é tão óbvio assim, tanto que são dispositivos recentes. Dispositivos recentes. Prestem atenção. Se porventura você trabalhar num escritório, se porventura seu advogado for um advogado mais experiente, com 40 anos de carreira, mais ou menos, ou seu professor, preste atenção que normalmente, o discurso dele é um discurso positivista. Que, geralmente, estas pessoas não conseguem entender como é que o legislador não estabelece o que significa aquilo. Porque está preso, amarrado essa atividade jurisdicional do Estado. Essa atividade jurisdicional do Estado positivista. E é isso que nós temos que ultrapassar. Veja, embasado até mesmo pela legislação, ó, repercussão geral, tutela antecipada, agravo de instrumento. É o próprio legislador que nos estimula isso. Isso tudo que eu estou falando dentro da jurisdição contenciosa. Mas nós temos a jurisdição voluntária, que está aí uma jurisdição que praticamente nós não estudamos. Mas se nós pararmos um pouco, 2 minutos para refletir sobre isso, nós vamos ver que, muitas vezes, essa jurisdição voluntária é desnecessária.
Tanto que nós temos lei que nos dá aí alternativas. Ela é desnecessária muitas vezes. Veja, não existe conflito. As partes não têm conflito. Por que eu preciso ir ao judiciário? Ah, menina, mas eu preciso de uma sentença homologatória. Não precisaria de uma ação judicial para isso? Talvez um outro instrumento? Ah, menina, não é verdade, porque imagine no caso de um divórcio consensual, que é a jurisdição voluntária, se tiver interesses de menores, eu preciso do Estado. Nós estudamos isso? Toda vez que tem menor, o Estado não tem que atuar? Mera convenção. Parece essa questão do menor atrelado ao Estado, parece que é uma coisa que existe desde Adão e Eva. Existem alguns institutos do direito que nós não questionamos. Mera convenção burocrática. Porque, veja bem, se aquele menor tem um representante, a mãe, por exemplo, e se a mãe, que tem o poder, obviamente, de outorgar a procuração, um advogado, para que esse advogado ingresse com uma demanda judicial, mesmo que seja jurisdição voluntária, por que que essa mãe não tem condições de resolver o problema desse menor sem o Estado? Se ela tem poderes para outorgar a procuração, é ela que reconhece. Por que que precisa do Estado? Que poder é esse que tem o representante? Ah, mas tem a atuação do Ministério Público. O Ministério Público tem que atuar nos casos em que é necessária a atuação dele, não em todos os casos. Mas nós não, nós fazemos aqui, nós somos obrigados a procurar o Estado. Divórcio consensual. Alguns procedimentos, como interdição, tem que procurar o Estado. Mas tem alternativas? Tem. Nós veremos no próximo programa que nós temos o quê? A possibilidade tanto de um inventário quanto de um divórcio extrajudicial. Eu não preciso mais do Estado para divórcio consensual e muito menos para inventário, desde que obedeça alguns requisitos. Eu tenho um mecanismo extrajudicial. Nossa, isso quer dizer que o legislador está atento a isso? Está. Isso quer dizer que nós caminhamos por uma justiça privada? Caminhamos. Não vai terminar estatal, mas caminhamos. Nenhum momento aqui eu quero dizer que a justiça estatal não é importante. Muito ao contrário, ela é fundamental dentro do Estado Democrático de Direito. De fato, é uma das colunas desse Estado. Mas eu não preciso apenas dela. Repito, ela tem que ser, ela pode ser residual. Na justiça, entre aspas, privada, eu posso ter um procedimento mais célere, eu posso ter um procedimento muitas vezes mais barato, eu posso ter um procedimento que as pessoas confiem naquele que vai resolver o problema, eu posso ter um procedimento mais justo. Mais justo. Então, veja bem, nesta dicotomia, justiça estatal e privada, quem ganha? Não existe isso. Não dá para dizer qual é efetivamente a melhor. O que dá para dizer é que nós temos que trabalhar para que elas convivam de forma harmônica. E a nossa Constituição prevê isso. Mira, não é verdade, porque a nossa Constituição, lá no inciso 35, quem gosta de artigo, 35 do artigo 5º, artigo 5º da Constituição 35, garante o acesso à justiça. Existe lá o acesso à justiça. De fato, existe. Mas em nenhum momento a Constituição diz que eu só tenho o Estado para isso. Em nenhum momento. O acesso à justiça significa que o Estado está à minha disposição. Se eu tenho um conflito, se eu tenho um caso, uma situação concreta, eu posso levá-lo ao Estado. Isso não quer dizer que só ao Estado. Já ouviram falar na justiça desportiva? Já ouviram falar? Não. Justiça desportiva. Artigo 217 da Constituição. Artigo 217. A justiça desportiva não é estatal. Está prevista na Constituição. Não é estatal, está prevista na Constituição. Então, isso quer dizer que nós temos a possibilidade de buscar mecanismos alternativos. Poderíamos ficar aqui mais ou menos umas 10 horas seguidas só falando desse tema, com dados concretos e tal. Uma série de coisas. Não é nosso objetivo. Sabe por quê? O que eu quero é provocá-los. Eu quero que vocês saiam desse momento raciocinando, pensando, refletindo sobre a nossa realidade.
Modificar a estrutura só não adianta. Legislação não adianta. Vamos então contratar, tem gente que fala isso, vamos contratar mais juízes. Juiz não se contrata, juiz precisa de concurso público. E normalmente nos estados do nosso país não se preenche as vagas para a magistratura. Não posso colocar um anúncio no jornal, contrato juízes. Preciso de pessoas preparadas, não adianta aumentar o número de juízes. No entanto, o Poder Judiciário também gera despesas. O Poder Judiciário, o orçamento do Poder Judiciário é grande. Então, nós podemos o quê? Procurar resolver a situação com mecanismos alternativos. Nós temos, vamos ver se nós temos perguntas aqui das nossas alunas presentes aqui. Vamos lá? Tem perguntas? Então, vamos lá, Joselita. Eu gostaria de saber por que a jurisdição é entendida como monopólio do Estado. Que boa pergunta essa, hein? Por que que a jurisdição é monopólio do Estado? Está aí uma pergunta que dá também para ficar respondendo um final de semana, se for o caso. A questão do monopólio estatal, é mera convenção. Acredite em mim. Parece que nós nascemos com isso. A jurisdição do Estado, a jurisdição do Estado. 99% que nós aprendemos nos bancos das faculdades, seja em graduação ou até mesmo em pós-graduação, se dá no sentido de que toda jurisdição é do Estado. Convenção. Já pararam para pensar? Será que, vamos pensar assim, na época lá de Adão e Eva, será que tinha um juiz para resolver o conflito ali? Não deixa que nós vamos ao fórum agora, Adão e Eva. Nós vamos ao fórum e nós vamos resolver esse conflito. Tinha juiz lá em Adão e Eva? Não! Mas os conflitos eram resolvidos. Ou pelas próprias partes, ou até mesmo por uma pessoa que eles elegiam como sendo imparcial. Não era do Estado. Mas tinha jurisdição. Porque, afinal de contas, jurisdição não é dizer o direito, não é resolver aquela situação, não é procurar aplicar o que é justo. Quer dizer, muito mais que dizer o direito, é aplicar o que é justo. Tinha. Direito romano. Primeira fase do direito romano, não existia juiz. Aliás, tinha, mas era privado, não era do Estado. Não tinha juiz, como, togado, como nós conhecemos hoje, privado. O Estado não atuava na solução de conflitos. Acontece que, com o passar do tempo, através de alguns estudos, contrato social, lá, vamos pegar, sei lá, Rousseau, Hobbes, lá, aquelas histórias que nós conhecemos, se percebeu o seguinte, que para o Estado era interessante centralizar o poder, totalmente. E para que o Estado tivesse esse poder, era importante que ele interferisse na solução de conflitos. Então, trouxemos a atividade jurisdicional para o Estado. E a partir, então, da criação da tripartição dos poderes, judiciário, executivo e legislativo, isso, então, ficou arraizado de tal forma que parece que sempre foi assim. E não foi assim, isso é convenção. Isso é convenção. Nós podemos, sim, em algum momento, não é possível hoje, pela organização da nossa Constituição, mas é possível, no futuro, o Estado não atuar mais na solução de conflitos. Ou é possível que o Estado, como é hoje, não atue em todos os conflitos, dividindo isso com uma jurisdição privada. Certo? Tem mais perguntas? Tem, Patrícia? Temos, então vai. Temos sim. Professor, a sua reflexão, o que o senhor falou aqui, nos leva a pensar. E o princípio do acesso à justiça? Como é aplicado nos mecanismos alternativos, então? Eu passei rapidamente pelo princípio do acesso à justiça, Patrícia, mas a sua pergunta é pertinente, porque, sem dúvida, é isso que incomoda. Aprendemos sempre que o acesso à justiça é uma garantia que nós temos na nossa sociedade, que é uma garantia constitucional, basilar, e sem ela não existe Estado democrático de direito. Bom, que é uma garantia constitucional basilar? Ela precisa existir, é uma garantia constitucional importante. Que sem ela não existe, não posso falar em Estado democrático de direito, também é verdade. Porque eu tenho que proporcionar ao cidadão, principalmente aquele que não tem condições de uma alternativa, a procura do Estado. Ora, isso não quer dizer, e aí tem a ver com a pergunta da Joselita, quer dizer que o Estado atue isoladamente nisso. Eu não tenho dúvidas, efetivamente, de que o acesso à justiça tem que estar garantido. Ele é uma garantia.
Eu não tenho dúvidas que as pessoas têm que procurar o Poder Judiciário. Mas eu também não tenho dúvidas que essa pessoa pode optar, desde que obedecido alguns requisitos, optar por uma via efetivamente privada. Existem duas teorias acerca disso. Tem aqueles que sustentam, que eu estou colocando agora aqui, que a jurisdição não é exclusivamente estatal, que o princípio do acesso à justiça é um princípio, é mais do que isso, é uma garantia, que possibilita ao cidadão a procura do Poder Judiciário, desde que ele não opte por outro mecanismo. Mas tem uma outra teoria, que diz o seguinte, essa é uma teoria um pouco mais adaptada ao nosso sistema, mas ela é considerada, e aí vocês vão refletir e ver o que vocês acham melhor. Que diz o seguinte, de fato, a atividade jurisdicional é exclusiva do Estado, é monopólio do Estado. Só que o Estado, em alguns momentos, cede, permite o exercício de uma jurisdição privada. Imagine um todo, a jurisdição como este todo, estatal, aí esta fatia aqui, ela cede para uma jurisdição privada. Como se fosse uma concessão. Exemplo, a arbitragem. Ela permite que alguns conflitos sejam dirimidos pela arbitragem, mas o monopólio é dela. Na verdade, são duas formas de enxergar a mesma coisa. São duas acepções diferentes, mas que nos levam à mesma situação. A existência de uma jurisdição privada. Muitas vezes, quando nós estamos participando de uma aula como essa, nós procuramos muito a questão didática, né? Eu quero saber de conceitos, eu quero saber de mais artigos, eu quero uma construção doutrinária. Muitas vezes nós temos essa expectativa. Mas esse tipo de aula que nós estamos tendo aqui faz parte do nosso crescimento enquanto interessados pelo direito. Ora, se nós temos o legislador estabelecendo conceitos indeterminados, nós não podemos buscar apenas na nossa sala de aula conceitos determinados, nós temos que buscar também raciocínio jurídico. E se tem um programa que nos permite isso, é este aqui, o Saber Direito. Quantos serviços esse programa não presta por esse Brasil inteiro? Quantos serviços esse programa não presta? Que bom a gente ter esse espaço para poder raciocinar. Que bom que a TV Justiça nos dá esse espaço. Que bom que isso acontece. Então, veja bem, só para resumir, justiça estatal, justiça privada. Uma é inimiga da outra? Não. Elas podem e devem conviver em harmonia. Podem e devem conviver em harmonia. Para que isto ocorra, eu tenho que deixar de lado o positivismo, a leitura, a análise literal dos dispositivos. Para isso, eu tenho que ter uma leitura constitucional das nossas leis inferiores. Para isso, eu preciso ter vontade, preciso querer. Para isso, eu preciso ter o quê? Conhecimento dos mecanismos alternativos. Conhecimento dos mecanismos alternativos. Sem esses quatro pilares, nós não vamos conseguir chegar em nenhum ponto. Tá? Convido vocês a isso. Pensem, reflitam e vejam que nós temos caminhos importantes. Não adianta questionar só o judiciário, vamos também ter atitudes. Eu, como advogado, muitas vezes eu tenho que tomar medidas que contrariam eventualmente os interesses dos meus clientes. Contrariam naquele momento, depois eles vão perceber como é melhor. Porque nós temos que cooperar também. O advogado é parte integrante de tudo isso. Eu sempre digo, o dia que o advogado também for condenado por litigância de má-fé num processo, vocês vão ver como o processo vai mais rápido. Porque recurso protelatório, quem interpõe não é a parte, é o advogado. A parte não tem conhecimento técnico para saber isso.
Quem faz carga de autos é o advogado, não é a parte. Ele demora para devolver o processo. Quem manda a parte desaparecer, profissional de justiça, não citá-lo, é o advogado. Então, o dia que o advogado, né, também for condenado por litigância de má fé, vocês verão o processo mais rápido. Infelizmente, através de uma sanção. Mas, certamente, isso fará com que os advogados procurem alternativas. Procurem soluções alternativas. E é importante também que o Poder Judiciário, que os juízes entendam, não é? Que não só eles têm o poder, que não só o Poder Judiciário pode resolver conflitos. É importante que o Poder Judiciário conviva efetivamente com esses mecanismos alternativos. Veremos então, olha só, nas próximas aulas, negociação, mediação, conciliação, arbitragem, inventário extrajudicial, divórcio extrajudicial, consignação em pagamento extrajudicial e outros mecanismos. Acredite em mim, você vai gostar, você vai aprender. Eu tenho certeza também que vai surgir dúvidas. E aí você vai mandar um e-mail aqui para a gente. Mande mesmo. Não esqueça de colocar qual é o tema, né, e o seu nome. Eu vou ler aqui o e-mail porque eu não decorei. Decorei. É saber direito, manda um e-mail, saberdireito@stf.jus.br, tá ok? Você vai sim mandar um e-mail para a gente, tá? E também não se esqueça, se você quiser rever essa aula, ou se você gostou e quiser indicar para alguém, indique. Pede para acessar o YouTube, a gente usa o YouTube para tanta coisa, por que não para assistir uma aula, não é? Então, acesse lá o YouTube, www.youtube.com/saberdireitoaula, mas você sabe também que nós temos outros programas aqui, que se chama Da Família Saber Direito, que são tão interessantes quanto esse. Então, tem o Saber Direito Responde e o Saber Direito Debate. Também, você pode acessá-los pelo YouTube, www.youtube.com/saberdireitoresponde ou www.youtube.com/saberdireitodebate, ok? Olha, muito obrigado a vocês. Conto com todos na próxima aula, onde nós vamos ver, então, o que mesmo? Negociação, mediação e conciliação. Até a próxima.